O Instituto Nacional de Seguridade Social, INSS, está em Noronha nesses dias 30 e 31, oferecendo os mesmos serviços oferecidos nas agências de Recife. O atendimento acontece aqui no auditório da Escola Arquipélago, das 8 da manhã até as 5 da tarde. Basicamente, hoje, muitos serviços do INSS que antes o segurado ia para uma agência estão disponíveis no aplicativo Meu INSS. Então, alguns dos atendimentos que hoje a gente verificou aqui, pessoas evitaram ir até a nossos servidores e conseguiram eles mesmos, a gente ajuda a criar a senha e eles conseguem ver ali quanto tempo falta para aposentar, se já estão com idade de aposentadoria, como também verificam que não precisam ir mais a uma agência do INSS para requerer algum benefício, como ele, aqui no caso de uma ilha, que teria que ir antes para Recife. Hoje isso já não é preciso mais. Nós estamos trazendo o requerimento dos serviços hoje que o INSS está fazendo, que são os básicos, né, as aposentadorias, as pensões por morte. A grande maioria está vindo mesmo para saber acompanhamento de como está o processo, uma vez que hoje, com a transformação digital, o INSS está todo digital. Tudo que eles precisam saber hoje, eles podem ter acesso pela internet ou pelo 135 para aqueles que ainda têm alguma dificuldade de acesso à internet. Mas aqui a gente está conseguindo acompanhar os requerimentos que eles já deram, dar entrada em outros requerimentos para aqueles que ainda não tinham conseguido ter acesso a isso e prestando informação em geral. Ah, eu vim resolver para ver se eu já estou podendo me aposentar, né? Porque como eu trabalho desde 88 e sempre tive desconto do INSS e também já trabalhei alguns anos no começo da administração com carteira assinada. Aí eu vou ver, né? O que é que eles vão dizer? Uma boa notícia é que a partir de agora os servidores da autarquia de Fernando de Noronha também serão treinados para dar entrada na aposentadoria a partir da própria ilha. Fernando de Noronha, todo esse atendimento pertence à gerência Recife. Só que agora a gente está fazendo com o governo do estado, através do escritório de Fernando de Noronha, um acordo de cooperação técnica. E o que é que vai significar esse acordo de cooperação técnica? Vai significar que servidores de Noronha vão ser treinados a fazer isso que nós estamos fazendo aqui, a dar entrada nesses requerimentos através desse acordo de cooperação técnica, que facilitará muito a vida de quem mora aqui em Fernando de Noronha.